A morte foi confirmada pela direção da penitenciária ainda durante a quarta-feira. O detento, que estava sozinho na cela, foi encontrado morto durante a manhã. De acordo com os agentes, ele acordou, fez os procedimentos de higiene para receber o café da manhã, quando logo em seguida passou mal e caiu. Os primeiros atendimentos foram feitos ainda na cela, mas ele estava sem os sinais vitais. O detento tinha várias passagens pela polícia, inclusive por porte ilegal de arma de fogo e roubo, algumas quando ainda menor de idade. Após atingir a maioridade, ele foi condenado a 9 anos de prisão. O diretor da Penitenciária Estadual de Francisco Beltrão está em Curitiba, mas prontamente atendeu a nossa equipe e enviou um áudio contando que o detento já havia sido internado por 2 dias e recém tinha voltado à penitenciária quando foi encontrado caído em um dos cubículos. O detento estava no chão, caído, né? Momentos antes ele estava em conversa com os demais presos do cubículo ao lado, né? Ele estava sozinho por uma questão médica, né? De cuidado, ele, visto que ele havia recentemente, no dia anterior, tido alta médica, né? Após passar alguns problemas no hospital. E diante disso aí foi acionado o setor de saúde, mas já constatou o óbito. O corpo do detento, que não teve o nome divulgado, foi encaminhado ao Instituto Médico Legal após a perícia. Agora o órgão deve emitir o laudo com a causa oficial da morte em até 30 dias. Ainda de acordo com a direção da penitenciária, foram adotados todos os procedimentos para investigar o caso.